Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje a gente vai dar uma volta aqui no Funchal, tomar um café, trabalhar um pouquinho também, e à noite nós vamos lá na Ponta do Sol para ver o pôr do sol. É isso aí, vem com a gente. Olha isso. Eu adoro assim essas artes, pinturas antigas. Nós passamos por aqui todo dia, mas a gente ainda não entrou aqui nesse lugar. O que será que tem lá? Não sei. Vamos dar uma olhada? Nossa, olha só isso. Tem umas tartarugas aquáticas aqui na fonte. Ah, não, eu não estava esperando por isso, olha. Olha, pois o tamanho dos peixes. Ai, as tartaruguinhas também. Ai, que lindo. Que legal. Aí gostou, tá vendo como é bom você se desviar do caminho que você faz todo dia e entrar num lugar diferente só pra ver o que tem? É, você sempre tem uma surpresa agradável, né? Ainda mais aqui no Funchal. Pode tocar no bicho, né? Sim, não. Vamos lá, vamos lá. Aí, a princípio, aqui nós estamos num edifício do governo regional da Madeira. Até que no edifício do governo você encontra aqui um lugar bonito aqui, interessante para você relaxar e apreciar a natureza. Você já viu esse ônibusinho aqui? Esse mini autocarro elétrico, ó. Quase nem faz barulho. Olha aqui, ó, dentro da igreja. Assistindo música. Missa nessa igreja, já tem umas duas. Sim, eles estão cantando aqui. Assim que nós chegamos, a música parou. Mas é sempre bom filmar um pouco e mostrar que toda a igreja aqui por dentro é muito bonita. E mais flores e bela arquitetura, é beleza que não acaba, não é? É. São as mais diversas variedades de petúnias. E você fazendo stories aí, né? Tô. É, mas tem que falar com o pessoal do YouTube, né? Não é só Instagram, não. Alguém quer tomar um gelado. Ó, aqui tem chocolate preto, tem avelã. Tá bom o sorvete aí? Que tal uma coisa saudável agora? Uma banana regional. 1,20€ o quilo. Ah, a gente queria a banana madura. Essa tá madura? Tá madurinha, tá boa pra comer. Mais um pouco de chocolate aí pra mim. Gente, esse chocolate é bom, mas assim, achei caro. 2€ uma bola. No outro lugar ali é 2€, vem 3 sabores. Olha, 80 centos, menino. 80. 80. Ah, tem 1€. Obrigado. Ó, vou comprar um maracujá banana depois, hein? É, maracujá banana. Sim. Obrigado, sim. Obrigado. Vamos lá. Oba, mais chocolate pra mim, manda aí. Bem, pra combinar café com trabalho, tem um lugar aqui inesperado. Olha onde que nós estamos agora. É, no McDonald's, no Mac Café. Viemos aqui pra tomar um café, eu tava aqui comendo um lanche e aproveitar pra responder uns e-mails. Sim, é interessante que aqui tem um ar-condicionado, tem uma mesa grande, você pode plugar aqui, tem um lugar pra você plugar o laptop também. E sim, por enquanto ainda, tá? Eu sei que o McDonald's tem aí muitas pessoas que criticam, então, mas no Mac Café, até por enquanto, é o melhor lugar que nós encontramos aqui pra trabalhar, pra responder e-mails. Sim, é bem sossegado. Aceitamos sugestões de outros lugares, mas por enquanto, esse aqui é o lugar mais conveniente pra esse tipo de atividade. Que hora que foi que a gente chegou aqui? Acho que já tem umas 2 horas que a gente tá aqui. Pois é, fazer uma pesquisa aqui, porque em breve vamos pra onde? Pra Ilha do Porto Santo. Isso aí, confirmado. Em breve nos aguardem que vamos visitar a Ilha do Porto Santo. Peraí.
Já estamos chegando aqui na rua de casa. O que você acha da gente ir pra casa descansar um pouco? É, porque daqui a pouco nós temos que sair pra ver o pôr do sol. Aonde? Lá na Ponta do Sol. Na Ponta do Sol. Vamos lá daqui a pouco. Olha quem chegou aqui. Vamos lá para mais uma aventura. Olha essas casinhas bonitinhas. E gostou? Bonitinhas em frente ao mar ainda. Uma pois casinha. É, né? Gente, planta, aqui, olha. Praia aqui, que legal. Será que a gente pode entrar um pouco mais aqui? Sim, é crista de galo. A minha avó tinha essa planta aí no jardim. Eu acho que é esse o nome. Parece papel crepom. Não parece? Sim. Aqui, ó. Encontramos uma vilazinha bem bonita aqui, com alguns corredores. Muitas plantas aqui. Olha só quantas flores tem aqui. Isso. Eles têm aqui um mini jardim botânico aqui nessa vilazinha. Então é isso, casinhas bonitinhas aqui. Em frente à praia, que tem um pouquinho de areia aqui também, hein? Areia preta. Minha. E eu acho que a gente vai se molhar passando por aqui, hein? Olha aí. Tem um mini arco-íris ali, ó, que legal. Quem quiser tomar um banhinho, ó. Não, espera aí. Eu vou a pé mesmo. Olha, você passa por aqui, ó, e, uou, eu me molhei um pouco já, tá escorregadio aqui, hein, cuidado. Olha a praia lá embaixo, caramba, você tem que ter uma visão 360 graus, porque é beleza pra todo lado. Olha só isso. Aí também você pode lavar o carro. É gratuito? Cascata de banho. Aqui em Ponta do Sol. Lavagem de carro é gratuito. Será que é água potável? É uma água fresquinha. Aí eu tomei. A Praia dos Anjos lá embaixo. Olha só, tá deserta, hein? Então fica a dica aí pra vocês que querem uma praia bonita. Ó, tem pouquíssimas pessoas na praia agora. Algumas pessoas ali, parece que é umas duas pessoas só nessa praia toda. Mas parece que a água é potável mesmo, ó. Tem aqui aparentemente um ponto de coleta, né? E a água vai pelo cano e pronto. Aí, ó. Eu trago a sua garrafinha pra abastecer aqui com água mineral. Tem 10 minutos. Aqui, ó. Faça as coisas com tempo, né? Porque na madeira é assim, você quer parar em todo canto, né? Olha aqui, ó. Chegamos num lugar aqui, essa pontezinha. Tô aqui com o meu capacete de astronauta. Essa aqui dá medo aqui. Olha aqui, ó. Caiu uma pedra. Mas a vista é muito bonita. O Robson fazendo vídeo ali, ó. Se vocês querem ver um vídeo de outro ângulo, outra apresentação, só dá uma olhada no canal deles. E a Pamela tá lá no carro, ó, só esperando, só. O bom é que agora as pessoas vão poder ver dois vídeos, né? Isso. O mesmo passeio com, né, visões diferentes, exato, né? Diferentes ângulos. É, exato. Né? Tem um capacete aqui, cadê seu capacete? Eu não aceito na moto. Eu nem tirei, eu sou preguiçoso. É um lugar muito belo. Não, porque se bom, eu cair e bater a cabeça, já tem um capacete aqui, tá protegido, ó. Rocha aqui tem muita, né? Tem que proteger mesmo. Oh. Oh, cuidado. Acho que eu cheguei um pouco atrasado. Estava esperando o sol se pôr no horizonte, mas tem uma nuvem no horizonte, então o sol meio que já se pôs atrás daquela nuvem. Então, como eu falei, nós viemos ver aqui o pôr do sol e acontece um evento muito interessante, que segundo a Catiúça acontece 4 vezes por ano, que é um senhor que vem aqui tocar, ele toca uma música
E aí, normalmente vem bastante gente aqui ver o pôr do sol e assistir ele tocando a música. É música escocesa, Rafa? É, ele toca a gaita escocesa. Ah. Então o sol não se pôs ainda, até que tem aqui algumas nuvens, então o sol tá atrás das nuvens, mas não passou do horizonte ainda. Olá! Olá! Olha ele ali, ó. Na pedra. Em pé com uma gaita escocesa. Pena que eu não tenho aqui a câmera com zoom pra mostrar pra vocês. Pena que tem uma nuvem gigante bloqueando o pôr do sol, né? É, hoje ela se atreveu a entrar na frente do sol, né? Pois é, foi bonito lá do topo do pico do Arieiro, né? Mas aqui...